mais vazio, apesar que os domingos, na real, costuma ser bem mais fraco. Só que depois da pandemia, né? Nossa, aqui, ó. Essa é antiga, hein? Tem para todos os gostos, Mad Max aqui, ó. Olha esse trânsito, cara. Você tá louco. Olha isso. Caramba. Ó. Opa! Sim. Caramba, que caos, hein? Geral tá aqui travado. Cara, olha a grossura desse cabo de aço que ajuda na sustentação dessa ponte. Olha isso. Hã? Que louco, hein? Ó. É isso aí, né? Espero que vocês curtiram o vídeo aí. E vamos ficando por aqui. Vamos para os próximos encontros que vai rolar por aí. É isso. Nós tamo junto.
Hoje o dia tá maravilhoso, hein, cara? Eu não poderia deixar de fazer um rolê de moto hoje. Tava fera de dar um rolê de roller, né? Mas falei, ah... A polícia passou isolamento do lado de lá, ó. Aquela fita ali é da polícia. Pra ninguém botar a moto lá em cima. Que os caras botam a moto naquele lugar lá. E tem uma câmera da polícia bem naquele poste ali, ó. Tá vendo ali? Os caras vêm. Enfim. Tesouraram o rolê da galera. É isso, demais. Fiquem todos com Deus. E nos vemos no próximo vídeo. Salve. Fui.